Depois, se você quiser enviar essa mensagem para alguém, você vai na página da igreja, que eu vou, se eu conseguir gravar, né? Eu vou colocar na página do Facebook da igreja. Glória a Deus. Salmos capítulo 32, verso de número 9. Olha o que diz a palavra de Deus, e que Davi falou: não sejais como o cavalo ou a mula sem entendimento, os quais com freios e cabrestos são dominados, de outra sorte não te obedecem. Amém. Pode fechar sua Bíblia, amém? Só isso eu vou ler só o meio, porque se for para pregar tudo, eu vou ficar aqui até meia-noite. Glória a Deus. Pode resolver, você pode sentar, né? O pastor gosta de ficar com a Bíblia aberta, porque daí eu não acho que Deus está falando. Isso é superstição, né? É a mesma coisa de acordar e entender o povo pé direito no chão. Dependendo de qual seja, o que importa é você entender o que está escrito, independente se está aberto ou fechado. É certo que tem irmãos que não conseguem pregar com a Bíblia fechada. Eu, por exemplo, já me atrapalho quando eu prego com a Bíblia aberta. Eu gosto de ler tudo e depois pregar. Pastor, eu me sinto bem assim, então fica à vontade. Amém? Presta bastante atenção. Não adianta você participar de um culto ou de uma campanha pela família se você não ouve uma palavra doutrinária. A palavra de Deus diz em João 8,32: conhecereis a verdade vos libertará. Você nunca vai conseguir bênção nenhuma se você não for orientado através da palavra. Eu falar que Deus vai te abençoar, você ouve isso desde quando você se converteu. Que Deus vai restaurar a sua família, você também ouve. Que Deus vai fazer um monte de coisa, você está cansado de ouvir. Só que tem pessoas que elas não são abençoadas porque do altar não tem uma orientação bíblica. Não adianta eu ficar contando histórias aqui, que isso não vai mudar nada na sua vida. O que eu quero é pegar o que está escrito na palavra de Deus, o que Deus manda você fazer. Quem está entendendo? Parece que a única coisa que Deus manda fazer é você dar dízimo e oferta e participar da campanha. Será que Jesus morreu na Bíblia para isso? Porque você não ouve falar de uma doutrina familiar, só ouve falar de Deus. É necessário que você venha a ser dizimista, é necessário que você venha a ser ofertante, é necessário que você venha fazer um voto pela sua família, é necessário que você venha fazer uma campanha. Mas se não tiver palavra, isso não vai servir de nada. Diga glória a Deus. Olha o que Davi escreveu: não sejais como o cavalo ou a mula. Tem uma versão que fala jumento, outra versão que fala burro, mas é o mesmo sentido. Não precisava nem estar escrito cavalo, mula, cachorro, papagaio. Poderia estar escrito: não sejais como um animal. E o porquê que Davi escreveu isso? Porque ele não tinha nada para colocar no versículo 9 do capítulo 32 de Salmos. Não tem nada para colocar no versículo 9, então vou escrever qualquer coisa aqui. Quem acha que foi assim? De jeito nenhum. Se está escrito na Bíblia para não sermos como um cavalo, uma mula, é porque existem pessoas que estão vivendo como se fosse um cavalo, como se fosse uma mula. Ainda bem que a mula e o cavalo vivem lá no pasto. O problema é que tem pessoas vivendo como um animal e ainda dentro de casa. Quem está entendendo? Então, existem problemas familiares que entram na nossa vida através de um problema espiritual, de uma investida espiritual. Fizeram uma obra de macumbaria, entrou através da inveja, entrou através de uma fofoca, entrou através de uma coisa negativa. Se eu falar para você que os problemas familiares, que são vítimas, que são causados por forças espirituais do mal, é apenas
familiar. Só que tem pessoas que não. O problema que está fazendo com que as famílias sejam destruídas é a falta de um comportamento decente dentro de casa. Quem está entendendo? Davi falou: não seja como um cavalo ou como uma mula sem entendimento. Está certo que nós podemos até perdoar o cavalo, perdoar a mula, porque o texto já diz que eles não têm entendimento. Mas e o homem que vive como um animal? Ele vive sem entendimento não porque ele não tem capacidade de pensar como o cavalo não tem, mas é porque a pessoa não quer pensar. Ela só quer pensar naquilo que traz benefícios para ela, mas ela não quer pensar naquilo que possa ajudar os outros que moram dentro da casa dela. Quem está entendendo? Por exemplo, se eu falar para você que a cada 10 pessoas que moram na rua, 9 têm família, você acredita? Parando, conversa abaixo aí com essa resenha aí, beleza? Se eu falar para você que a cada 10 pessoas que moram na rua, 9 têm família, possa ser que tenha alguns aí que é indigente, alguns que não sabem o nome do pai, da mãe, porque de repente tem um distúrbio mental, porque perdeu o pai e a mãe, e de repente mora até em outro país e ficou aí pegando um ano. Mas a maioria, eles têm família. Mas o porquê que eles não convivem dentro de casa? É porque dentro de casa eles não encontraram a paz que eles queriam. Quem está entendendo? É porque na rua eles encontraram a paz que eles não tinham dentro de casa. Porque quando eles entram dentro de casa, a casa parece um inferno, é uma brigalhada que ninguém suporta ficar lá dentro. Dá até para ficar com pena deles, sim ou não? Mas sabe qual é a paz que esse povo quer? Acordar meio-dia sem uma mãe para ficar. Pode falar ou não? Sem uma mãe para ficar enchendo o saco. Essa é a paz que eles querem. Está com fome? Vai lá na geladeira, tem uma torta, tem iogurte, tem tudo lá. Aí eles vão lá, enche a barriga de coisa gostosa, vai dormir de novo. Essa é a paz que eles querem. Aí a mãe é usada pelo diabo, faz um inferno na vida deles. Meu filho, você já tem 18 anos, vai procurar um emprego, termina os estudos, vai fazer um curso. Ai, que inferno! Essa mulher vive pegando meu pé. É por isso, eles não encontram paz. Dá até para ficar com dó, sim ou não? Quem está entendendo? O porquê que não convive dentro de casa? Porque eles querem viver igual um cavalo, querem viver igual uma mula. Cavalo tem compromisso com hora? Tem, gente? Cavalo não tem compromisso com hora, não. Cachorro tem compromisso com hora? Mula? Não. Então essa gente não tem compromisso com horário. Eles querem acordar meio-dia, não. Porque até o vagabundo está evoluindo. Porque antigamente o vagabundo acordava meio-dia, agora com as redes sociais, fica até 4 horas da manhã nas redes sociais, acorda 3 horas da tarde. E já vai direto para as panelas, igual um urso invernal. Sai daquela come e vai dormir de novo. E sabe quantos anos que o príncipe tem? 18. Sabe quantos anos que a princesa tem? 15. Parece uma rainha na frente do espelho, 2 horas e meia fazendo maquiagem. Pode falar ou não? Tem gente que fala assim: um pastor tem que ter ética, não pode falar certas coisas. Eu não concordo, não. A gente tem que falar o que Deus coloca no coração. Parece uma princesa, 2 horas e meia fazendo maquiagem na frente do espelho. Aí tira a calcinha e põe um tanque para a mãe lavar. Porque não tem coragem de lavar. E sabe o que é o pior? É que a mãe vai lá e lava. Esse é o pior. Quem está entendendo? Aí começa a briga dentro de casa. Fala o diabo que eu estou, não, porque tem muita gente sem vergonha. Quem está entendendo? Tem muita gente que não quer compromisso com hora. É que quem escreveu esse salmo foi Davi. Pode sentar, irmão. Quem escreveu esse salmo foi Davi.
E Davi não era tão sábio assim como Salomão, porque se Salomão escrevesse esse salmo, ele ia escrever que não era para nós sermos como o cavalo e a mula, porque tem pessoas que se fosse como um animal, seria melhor. Sabe por quê? O cachorro, ele não tem entendimento também, igual um cavalo. Mas você já reparou que mesmo o cachorro, não sendo aquele cachorro que morde, mas ele vigia o quintal? Então lá pelo menos avisar, o cachorro vai avisar. É ou não é? E outra coisa, se você sair debaixo de estudo 3 horas da manhã e fazer ação, não precisa nem chamar, ele já se coloca à disposição. E tem gente que é pior que um animal, sabe? Que você nem mandando a pessoa obedece. Vamos lá, a mãe está passando mal. Ah, mãe, toma um remédio aí, vai ser melhor. Bem que seu filho poderia ser igual um cachorro, porque o cachorro te acompanha 24 horas se você precisar. Eu estou errado. Meu pai falava assim: se os meus filhos gostassem de mim como os meus cachorros gostam, eu seria a pessoa mais abençoada do mundo. E é verdade que o cachorro gosta da gente, né? O cachorro dá valor na gente, né? Então, quando você chama uma pessoa, ô seu cachorro, você é um cachorro, aliás, você está denegrindo a imagem do cachorro, porque o cachorro é uma criatura boa. Tem pessoas que é pior do que o cachorro e quer viver dentro de casa. É por isso que dentro de casa, às vezes você fala, dentro da minha casa tem um espírito da contenda. É uma brigaiada desde quando acorda até a hora de dormir. Mas sabe por que ele briga? Nem espírito de contenda não. É porque tem um monte de gente folgada que não quer ajudar nos deveres de casa. É só a mãe que lava a louça, é só a mãe que varre a casa, é só o pai que paga a luz, é só o pai que paga aluguel, é só o pai que faz compra, e o bando de marmanjo só quer saber de namorar e passear. Ou é mentira? Ah, eu quero paz dentro de casa. Você não está precisando de paz. Você está precisando é aprender a viver igual gente dentro de casa. Senão você vai ficar na rua igual esses zumbi aí, ó. Eles, a maioria, não estou falando todos, a maioria fica aí andando pegando outro. Eu nunca vi um lugar que alguém tem dinheiro igual aqui. Cada um tem uma história mais impressionante que a do outro. É incrível, né? E eu bem frio. Sabe por quê? João capítulo 3, Jesus disse assim: novo mandamento dos outros, que ameis uns aos outros. Se amar os outros é uma coisa, ser besta deles é outra. Quem está entendendo? É assim que funciona. Tem pessoas que a melhor forma de ajudar é não ajudando. Porque enquanto tiver uma muleta ali, a pessoa não vai procurar cura. Enquanto tiver alguém patrocinando, a pessoa não vai procurar um emprego, não vai fazer nada. Quem está entendendo? Existem pessoas que precisam de ajuda? Sim ou não? Muitas pessoas, mas a maioria está precisando conviver igual gente em sociedade, porque quer viver igual um animal. Se fosse Salomão, seria melhor ainda do que Davi, porque Salomão ia falar: não seja como o cavalo e a mula, porque tem pessoas que se fosse como o cavalo já teria melhorado, porque o cavalo não tem entendimento. Mas se você coloca uma carroça nele aqui, ou montar nele, ele leva você lá no Guarujá. O cavalo ainda te ajuda, sim ou não? E o filho, que de repente parece um cavalo, porque o cavalo não tem come como um cavalo, 24 horas comendo. Mas você fala assim: vai ali para mim, não tem coragem de ir. Então, é por isso que tem pessoas que não convivem em sociedade. Eu vou ficar na rua mesmo. Daqui a pouco peço R$1 para um, para outro, vou lá e fico na rua. Acordo na hora que eu quero. Pode passar meio-dia e estão dormindo debaixo de uma árvore, debaixo de um topo, igual um cachorro. Cachorro no papelão, lá ele faz o que? Dorme lá no papelão, porque não tem compromisso. Eu sei que algumas pessoas dizem assim: eu vou um emprego para você. Você quer sair dessa vida? Alguns vão fazer o quê? Vão aceitar, outros não, eles não têm emprego. Eles querem conviver igual um animal. Está com fome, arranja uma coisa para comer. Está precisando de dinheiro, pede umas moedas ali e alguém dá. Está com roupa, chega na igreja e pede roupa. Daqui a pouco está calor, pega a roupa, joga fora. Quando quiser comer de novo, vai em outra igreja e pede outra roupa.
A outra assim, perdeu a oportunidade de ficar calado. E o amor ao próximo. Aí alguém comentou assim, imagina se Deus pensasse assim, nós estávamos aqui. Deus não pensa assim, Deus não pensa, Deus sabe quem é e quem não é. Quem está entendendo? Versículo 3, pode ler? Acautelai-vos, se teu irmão pecar contra ti, repreende. Se ele se arrepender, perdoa-lhe. Não tem um ser aí? Então quer dizer que tem uma exceção. Ou é só eu que enxergo isso? Se ele se arrepender, perdoa. Para que eu vou soltar um cara na cadeia, o cara está doido para sair para estuprar de novo? Ah não, vamos perdoar, porque Jesus perdoou, solta ele, coitadinho. Solta ele e vou encontrar com você então. É ou não é? É muita hipocrisia que a gente vê, né? Você posta lá um milagre, lá ninguém comenta nada, é ou não é? Você coloca lá portas abertas, lá ninguém coloca um comentário, nem curte a foto, nem compartilha. Aí são os defensores do evangelho, vamos de santarrão. Vai lá, pega esse povo aí, coitado, está morando na rua. Vamos lá colocar com você então. Quem está entendendo? Quer viver igual animal, e a palavra de Deus fala, para não viver como animal. Animal não tem compromisso com nada. Então, tem gente que às vezes até dá dó. Nossa, todo mundo briga comigo dentro de casa, mas ela não ajuda com nada. Onde assiste uma irmã com 20 anos de idade só quer comer, dormir, mexer no celular e para namorar parece um garanhão, né? Ainda não pode namorar, ainda pede dinheiro do pai. E sabe o que é o pior?
Quem acha que é um demônio que entrou dentro de casa? Não, quem acha que é um demônio? Esses espíritos de contenda. A maioria das brigas que tem dentro de casa é porque um é mais folgado que o outro, quer viver uma vida de rei, não quer fazer nada, mas quer ser servido. Nossa, a comida não está pronta, aí estou morrendo de fome. Você comprou comida pelo menos? Você comprou, pelo menos sal você comprou, seu Senhor? E está reclamando que está demorando? Então eu duvido que se uma família for disciplinada, cada um souber da sua obrigação dentro de casa, não tem motivo para ter briga. Tem motivo para ter briga? Não. Não existe contenda na casa de família disciplinada. As contendas acontecem por causa da folga de uns que querem viver como um cavalo com uma mula, igual a gente viu na palavra de Deus. Quem está entendendo? Aí o cidadão vive igual animal. Até certo tem animal que é comportado. Tem cachorro que só vai fazer as necessidades dele no cantinho, igual o porco. O porco só faz um lugar só. Tem gente que ele não ajeita, só bagunça, não arruma nada. Acorda, não arruma cama. A bacia lá do lavatório é desse tamanho assim, ó. Ao invés do sujeito escovar o dente e cuspir no buraco, não, ele cospe na beira e vai aquela raspa de pasta assim, ó, escorrendo. E o sujeito não tem coragem nem de jogar nada. Aí se alguém vai falar, ai que inferno, eu não tenho paz nessa casa. Essa é a paz que você quer? Que alguém aceita a sua própria pergunta? Essa é a paz que você quer? Quem está entendendo? Pode falar ou não? O sujeito faz 30 anos que mora na casa. Vou falar. Vou falar mais extra. E o número 2 ele sabe fazer. Faz 30 anos que faz o número 2 lá no sanitário e ainda não acertou um buraco. Deixa aquela casca lá. É normal você ir num lugar diferente e não conhecer o sanitário. Não conhece o sanitário, vai lá, deixou aquela raspa, pega a vassourinha e faz o que, gente? Mas é tanta preguiça que a vassourinha está ali do lado. Geralmente fica do lado do sanitário. Na sua casa é assim? O que custa? Não, é só a mãe que tem que limpar. É só a mãe que limpa. A mãe tem sido Cristo, sabe por quê? Porque Cristo não teve pecado nenhum, ele que pagou o pato por todo mundo, foi? A mãe não suja nada, é ela que limpa. Sua mãe é uma crista. Aplauda o Senhor pelas mães. Mãe é uma bênção. Mãe é uma bênção. Poxa, 30 anos usando mal, sabe? Imagina, pode falar ou não? Pode cagar, sabe? Já quer namorar. Foi tudo errado. Então, quando for fazer o número 2, já vai ajeitando ali, ó. E outra coisa, mija toda vez no vaso. Na minha casa, eu faço o número 1 sentado. Eu faço sentado. Na minha casa, na rua não, mas em casa eu faço sentado. Sabe por quê? Porque eu já percebi que não tenho um bom alvo. Então, já você se conhece, então é melhor você fazer do jeito que você acabe não atrapalhando, né, a vida do próximo. Então, é melhor você procurar fazer na melhor maneira possível para você não atrapalhar ninguém, para você não deixar ninguém irritado. Quem está entendendo? Aí a pessoa pode suportar um ano de casado, né? Um ano de casado, né? Um cavalo dentro de casa, 2 anos, chega uma hora.
Você já viu lá que no campo alto, só anda deixando aquela marca, onde passa, deixa sujeira. E tem gente que é assim. Pastor, por que o senhor está falando isso? Eu estou falando isso porque está escrito na palavra de Deus. Tem gente que vive igual animal, tem gente que vive igual animal. Ah, vou para a igreja fazer a campanha, ter a paz dentro de casa. Tem pessoas que o problema dela não é a paz dentro de casa. Tem pessoas que o problema dela é saber se comportar igual gente. Quem está entendendo? Ela se colocar no lugar dela, parar de ser folgada. Aí sim vai ter paz dentro de casa. Bem, presta atenção. Com todo respeito aos todos os pregadores, mas eu vou falar, se você frequentar esse grupo de quinta-feira, ou você vai ser uma pessoa exemplar dentro de casa, tanto para os seus filhos como para o seu conjunto, e você vai trazer toda a sua família, porque uma coisa Deus me ungiu, que foi para pregar a palavra. Para pregar a palavra. Então toda quinta-feira é palavra doutrinária. Eu não vou inventar nada, eu vou ler a Bíblia para que nós, então, pastor, só está falando isso? Não, é para todos nós. Quem está entendendo? A nossa família vai ser uma bênção a partir do momento que nós passarmos a ter um comportamento de gente dentro de casa. Agora você que entendeu, olha para quem está do lado e fala assim: como está vendo, seu cavalo? Como está vendo, sua boca? Estou brincando. Fala assim, que é uma pessoa abençoada do seu lado aí, amém? Isso, uma pessoa doutrinada. Olha para o lado aí, ó. Pensa uma pessoa que é um exemplo. Aplauda o Senhor pela vida dela. Toda a honra e toda a glória